Oi pessoal, tudo bem? Demorei um pouquinho para gravar os vídeos com histórias, mas retomando esse projeto do Encontando, tá? E essa primeira história, eu vou falar um pouquinho sobre a festa junina, aproveitando que a gente tá nesse mês, né, de festa junina, de comemoração, de fogueira de São João, de levantamento do mastro, né? Então eu gostaria de falar um pouquinho sobre as festas, né? As festas juninas, elas têm um lugar muito especial, né, na cultura brasileira, no coração das pessoas, porque elas relembram elementos históricos, religiosos, mitológicos, curiosos, né, que às vezes passam despercebidos nas festas. E eu gostaria de relembrar um pouquinho vocês, né? Para começar, as festas juninas, as nossas festas juninas, elas seguem hoje o calendário da Igreja Católica, tá? Que num processo de assimilação dos cultos pagãos europeus, na transição da Idade Antiga para a Idade Média, acabou substituindo os rituais dedicados aos deuses por festas dedicadas aos santos, como por exemplo São João, né? A fogueira de São João, a festa de São João, tá certo? Na segunda quinzena do mês de junho, que é esse mês que nós estamos, lá na Europa, tinha um acontecimento chamado solstício de verão. O que é solstício? O solstício é quando os raios solares batem na Terra por um período maior de tempo, ou seja, o dia é mais alongado e a noite ela é mais curtinha, né? E nesse período haviam cultos aos deuses das plantações, aos deuses da natureza, aos deuses das colheitas, e um desses deuses era o deus Adonis. O deus Adonis, ele foi disputado por duas grandes deusas, por Afrodite, a deusa do amor, e também por Perséfone, a deusa dos infernos. Essa disputa foi assim apaziguada, tranquilizada por Zeus, que determinou que Adonis passaria metade do ano na luz do sol e metade do ano nas trevas. E quando ele estivesse na luz, ele estaria com Afrodite, e quando ele estivesse nas trevas, era para ficar com Perséfone. E essa disputa, né, entre as deusas, todos esses deuses, acabou sendo associada aos ciclos naturais da vegetação, que morre no inverno e renasce, revigora na primavera, no verão. O culto a Adonis, que era no dia 24 de junho, tinha por objetivo a celebração dessa nova renovação, né, dessa celebração da renovação, dessa boa nova, do renascer da natureza. E essa ideia também foi assimilada pelo cristianismo, que substituiu Adonis por São João Batista. São João Batista, na tradição cristã, anunciou a boa nova, a boa notícia, a vinda de Jesus Cristo, Filho de Deus, Salvador da humanidade, que renovaria todas as coisas. Foi ele também que batizou Cristo no Rio Jordão. A cultura popular europeia retirou vários elementos, vários símbolos dessa história de João Batista e que passou a mesclar com os ritos de colheitas lá do culto a Adonis. E um desses símbolos, gente, é a fogueira de São João. Vocês conhecem a história da fogueira de São João? Eu vou contar para vocês, tá? Dizem que Isabel, mãe de João Batista, era muito amiga, né, de Nossa Senhora, Maria, mãe de Jesus. E elas costumavam ir uma casa da outra, tomar café, fazer visitas. E uma dessas tardes, Isabel contou para Maria: Maria, estou esperando um bebê e ele se chamará João Batista. Maria ficou extremamente feliz, contente com a notícia,
mas ficou preocupada, porque elas moravam longe uma da outra. Como é que ela ficaria sabendo quando João teria nascido? Isabel prometeu a Maria que acenderia uma grande fogueira para anunciar a vinda de João, o nascimento de João, e que também levantaria um mastro e em cima desse mastro colocaria uma boneca. Assim, Maria poderia ficar sabendo do nascimento de João Batista. E dessa forma, gente, usou a fogueira de São João Batista. Tá? Nas festas juninas, no dia 24, no Colégio São João, nós vamos acender a fogueira no dia 24 e também levantar o mastro, né? Então, dentro da cultura popular, todo mundo conhece a fogueira de São João, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. Um beijo para vocês.